¿Qué tal, chicos? ¿Todo bien? ¿Tranquilos? Espero que sim. Nós agora vamos falar do capítulo da unidade 10, sobre os verbos de câmbio, e depois passaremos para a unidade 11. Tranquilos? Estamos acá de quarentena, pero todo vai quedar-se bem. Nós vamos nos ver prontamente. E qualquer dúvida, temos o WhatsApp, as mensagens, Classroom. Todos os vídeos estão no canal e estão no Classroom, vale? E está tranquilo, bem no horário que pode. Sempre eu vou poner sempre por las segundas lunes, não lunes e martes, que são segundas e terças-feiras. E vou poner el vídeo para vosotros. Todo bem? Tranquilos? Vámonos, chiquitos! A la clase de español. Eso es acá. Vamos a ver. Verbos de cambio, ou seja, verbos de mudança. São verbos que expressam cambios de características ou estados do sujeito. São verbos que expressam mudanças de característica ou de estado do sujeito. Exemplo: Leila Diniz se convirtiu em símbolo da liberdade feminina. Leila Diniz se cambiou. Antes não era, agora sim, se cambiou. Se convertiu, se ha cambiado, algum símbolo da liberdade feminina. Para vocês entenderem, sempre o verbo de câmbio a gente usa muito aqui no Brasil, ficar e o tornar, né? Então, se a gente fosse traduzir lá, Leila Diniz, mudou, tornou-se um símbolo da liberdade feminina. A gente usaria tornou, porque antes ela não era, mas ela tornou e é agora que tornou, pronto, acabou. É uma mudança duradoura, né? Então vocês têm que olhar sempre isso. A gente vai ter uma mudança repentina, uma mudança rápida, uma mudança duradoura, uma transformação que serve de outras transformações, ok? Tranquilos, vamos ver os verbos. Há muitos, são muito interessantes. Em espanhol, usamos estes verbos que vamos apresentar agora, vale? Vamos. Poner-se mais adjetivo ou advérbio. Exemplo: Lucia se puso nerviosa al ver violado su derecho. Ela se colocou nervosa, não é quer dizer que ela fique nervosa o tempo todo. Então, esse câmbio é um câmbio passageiro, um mais rápido, não? Lucia já se ha puesto bien, ou seja, ela estava nervosa, mas agora já mudou, já não está mais nervosa. E lembrando o seguinte, aqui ó, tem esse pronome complemento. Toda vez que o verbo tiver poner-se, quer dizer que esse verbo precisa de complemento, pronome complemento. Metesse-nos-os. Se, ok? Conjuga, então, por isso que tem aqui se puso e se ha puesto, vale? Se puso, pretérito indefinido, se ha puesto, pretérito perfeito. Recuerda que he passado todos os pretéritos para vosotros em el último video, então, el penúltimo video, não? Sentido, ênfase em el cambio. Ênfase, o sentido é. A ênfase está na mudança. Ela ficou nervosa, mas ela já não está mais nervosa. E o resultado é esse passarreiro. Então, poner-se mais adjetivo ou advérbio é dessa forma, ok? Adiante. Adelante. Quedar-se. Por que tal quedar? E entre parênteses, o se. Porque ele pode vir sozinho, quedar, quedar. E eu posso usar ele quedar-se, reflexivo, ok? Se tiver o se, tem que colocar o meter-se nos o se. Se não tiver, não há necessidade. Mais adjetivo e advérbio. Quedar-se quer dizer ficar, tá? Exemplo: Lucia se quedou cansada depois de muito trabalho. Cansada, adjetivo. Lucia quedou satisfeita com a nova lei em defesa da mulher, ou seja, ela ficou satisfeita, Lucia ficou cansada. Sentido, ênfase no resultado. E o resultado é mais duradouro, quer dizer, ficou, então assim, não é uma coisa que passa rápida, ela ficou feliz com isso, está satisfeita pela nova lei da defesa das mulheres, e isso ela vai estar satisfeita por um longo período da vida, ok?
Andiamo. Volversi, mas adjetivo sustantivo. Volversi é voltar, né? Então, se volviu, se voltou, né? Seria, né? Lucia se volvia defensora incansável de los derechos de la mujer. Lucia se volvió uma persona muy persuasiva, não? Então, aqui ela está com um sustantivo e acá ela está com um adjetivo. Sentido, câmbio essencial e repentino. Ela se tornou de uma vez, né? E é um resultado fixo, né? Ela se volviu uma defensora sempre. Não, não, ah, eu vou defender hoje, amanhã eu não vou defender mais. Não, ela se tornou uma defensora. Né? Então, é um câmbio fixo, não muda, né? Ok? Tranquilas? Hacerse más sustantivo o adverbio. Exemplo, la madre de Lucía se ha hecho abogada. Emilia se ha hecho una mujer. Se hizo de noche, muy tarde. Se hizo de noche, o se hizo muy tarde. Sentido, cambio resultante de la acción del sujeto hacia una nueva situación. La madre de Lucía se hizo abogada. Então, nesse primeiro exemplo aqui, a mudança é a ação, né? Resultando na ação do sujeito sobre a nova situação. Então, ela formou advogada, ela correu atrás, ela teve todo um histórico. O acesse, ele tem muito disso, né? E o câmbio fisiológico ou natural. Por exemplo, fisiológico. Esse também a gente usa muito, por exemplo, assim, depois do acidente. Juanito se hizo mais cuidadoso, conduzia o coche com mais cuidado, porque houve algo antes, né, para ele tomar mais cuidado. Então, nesse caso, é fisiológico natural. Anoiteceu, se hizo a chuva, né, ai, se fez a chuva, dessa forma. Tranquilos, vamos a ver adelante. Convertir-se em mais substantivo. Esse é bem o sentido de transformação. Lucia se converteu em uma lutadora. Se tornou uma lutadora dos direitos humanos. Então, o sentido desse é de transformação. E o resultado também é fixo, né? Houve uma mudança no sujeito. Por exemplo, às vezes a gente fala assim, se a gente usa lá. Chiquito transformou o popularecer, se convertiu um abogado. Também poderia se usar com convertir-se, porque é uma transformação fixa. Porque você se forma, você pode buscar outra profissão, mas essa profissão que você tem como abogado, como advogado, você sempre vai ser um advogado. Mesmo que você troque sua profissão, você pode fazer outra faculdade, mas você sempre vai ter um diploma de direito, ok? Tudo bem? Tranquilos, vamos a ver. Então, vocês agora uma atividade, não, para entender esses que acabamos de ser, esses cambios que acabamos de ver. Selecciona o verbo de cambio correto para completar as orações seguintes. Voy a dar uns ratitos, minutitos para hacer, né? Uns minutos. La autora muy popular con su libro. La autora se ha puesto, la autora se ha quedado, la autora se ha vuelto. É um cambio rápido, é um cambio devagar, é um cambio duradouro, uma transformação fixa. Como é que seria? Ó, se ha vuelto, não? É um câmbio, a autora se ha vuelto muy popular com seu último livro, vale? Ou seja, é um resultado fixo, porque ela ficou popular com esse livro é o resto da vida. E é um câmbio essencial e repentino. Foi repentino, ela se ha vuelto muy popular com seu livro, vale? Los precios de la vivienda en esta ciudad. Muy caros. Voy a dejar unos minutos. Piensa.
Ok, vamos lá. Se han puesto, se los precios de la vivienda en esta ciudad se han puesto muy caros. Ponerse, en este caso, ênfase na mudança, que foi na mudança dos preços caros, e o resultado é passageiro. Hoje está caro, amanhã pode ser que não esteja, tá? E eu tô aqui, ó, com vocês aqui, ó, olhando, tá? Pra sempre tá uma tabela, assim, pra gente sempre dar uma olhada. Com o tempo vocês vão também fixando. Lá, três ganadora de 5 Goiás. Goiás, Goiás, né? O Goiás. Vamos lá, Latriz, se ha quedado, ha llegado a ser ou se ha convertido. Ha llegado a ser. Latriz, se ha llegado a ser ganhadora de 5 Goiás. Eu não hablei sobre llegar, pero esta construção de perifas, llegado, llegar a ser, é llegar a ser, não? E a gente usa essa perífrase, podemos usar essa perífrase também, né? Também que é que ela chegou a ser isso, chegou a ganhar isso, ok? Vamos nós. E minha irmã não ha perdido o seu trabalho. E se ha quedado em paro, ou seja, sem nenhum trabalho, né? Então ele se ha quedado, ou seja, ele ficou, meu irmão ha perdido o seu trabalho e ficou totalmente parado, né? Ok, tranquilo. Espero que a gostado e também que aneite a tarefa comigo, não? Vamos a ver. Agora vamos lá, correção das páginas 186 e 187, que estavam com muitas dúvidas. Então, só eu vou abrir com vocês. Vou consultar o livro aqui para ler e após ter respostas, Ah, vamos a ver. Mercedes Sosa se convirtió en el símbolo de la voz de los pueblos marginados en América Latina, ¿vale? Joaquín se puso muy nervioso cuando supo que su tío maltrataba a su tía. Se Joaquín se quedó, ahí he puesto acá, ó, se quedó, que usted puede, se quedó o solamente quedó. Joaquim se quedou cego depois do acidente. Olha aqui, tá vendo? Teve alguma coisa antes, teve alguma causa antes para ele ficar daquele jeito, entendeu? Foi o acidente. A presidenta da empresa se puso enferma. Tuvo uma gripe que le durou quase 10 dias, pero cambiou aí, né? Teve 10 dias, se for olhar, é passageiro também, né? La presidenta de la empresa, no, eso ya fue. Doña Beatriz se quedó, puede tener usted o no, enferma en 1999. Desde entonces, padece de la diabetes, o sea, también teve un hecho antes para quedar hoy. Yo me pongo muy contento cuando veo que la realidad cambia mejor gracias a la lucha por los derechos de igualdad. Me pongo, ¿no? ¿Cómo está alta Graciela? Se ha hecho una mujer, ¿no? Se ha hecho una mujer. Fíjate cómo se hace o podremos se ha hecho tarde sin sentir. São já 11h30 da noite, não? Tarde. Questão filosófica, questão natural, não? El plan de defensa de los derechos de la mujer trabajadora quedou ou ha quedado excelente. Ojalá se ponga em prática, não? Então, se quedou ou ha quedado, não? Aliás, quedou ou ha quedado 2 vezes. E depois, Maribel quedou ou ha quedado satisfeita com a faculdade de engenharia que concluiu. E minha madre se hizo abogada e pouco depois, jueza. Muito bem, chiquitos. Então, depois nós teremos aí para fazer o hecho histórico, que não é pedido para vocês, e algo para fixação e autoevaluação, que é muito interessante para ver. Então, chegamos a Kaila, unidade 11. Vamos a ver la unidad 11.
E aí viene, en el cielo y la tierra hay más de lo que puedes soñar tu filosofía, William Shakespeare. Porque aqui a gente vai falar da diversidade das crenças. Então, aí nós temos, nessa primeira, aí nós temos o Muro de las Lamentaciones em Jerusalém. Temos os deuses desde o ciclo 12 depois de Cristo. Temos também acá, ó, El entierro del conde de Orgaz, né? Que temos também os budistas em oração, el candomblé, el rito indígena, del parque del Xingu. Então, assim, cada pessoa há uma crença, uma religiosidade, cada um de nós, é como ele disse: em céu e na terra há mais do que puedes sonhar tu van filosofia, né? Então, e aí um texto, Santiago, Balada em Rênua, que vai ser a interpretação do texto. E passamos aqui, chegamos a Federico García Lorca. Federico García Lorca nasceu em Fuente de Vaqueros em 1898 e Caminho de Bizarra e morreu em 1936. Poeta, dramaturgo espanhol. A de Cristo, a la generación del 27, esa generación de poetas y de escritores fue muy importante para España y para el mundo. Desde pequeño entra en contacto con las artes a través de la música y el dibujo. En 1915 comienza a estudiar filosofía y letras, así como derecho en la Universidad de Granada. Forma parte del Reconcilio, centro de reunião de los artistas granadinos, donde conoce Manuel de Falla. Entre 2016 e 2017, realiza uma série de viagens por Espanha com seus companheiros de estudos, conhecendo a Antonio Machado e esperando seu primeiro livro, Impressões e Paisagens, em 1918, em el tiempo de la Primera Guerra. Em 1919, se traslada a Madrid e se instala em la Residencia de los Estudiantes, conociendo com numerosos literários e intelectuales. Ali começa a florescer sua atividade literária com a publicação de obras como o Livro de Poemas, em 21, e El Maleficio de la Mariposa, em 20, vale? E depois ha ido a viajar em Nueva York, onde foi o poeta em Nueva York. E se publicaria já falecido, né, em 40, que foi 2 anos depois, funda o grupo teatral da Universidade de La Barraca, que foi muito importante. Outro viaje a Buenos Aires em 1933, hace crescer mais sua popularidade com o estreno de Bodas de Sangre. E sua volta à Espanha, um ano depois, segue publicando diversas obras, como Yerma, que são as mais importantes, e La Casa de la Bernarda Alba. Aí há uma película. Se querem ver, é muito interessante. Até que em 1936, em seu regresso a Granada, é detenido e fuzilado por seus ideais liberais, na época da ditadura de General Franco. Não? A Espanha sofreu muito com isso. Escreve tanto poesia como teatro, se bem que nos últimos anos se vuelca mais em este último, participando solo de sua criação, sino também de la escenificação e el montaje. Em seus primeiros livros de poesia, se mostra mais bem modernista, seguindo a estela de Antonio Machado, Rubén Darío e Salvador Rueda. Em uma segunda etapa, a el modernismo com la vanguardia, partindo de la base tradicional. Acá, déjenme ver a la foto de él. Enquanto su labor de otra Yorca emplea rasgos líricos, míticos e simbólicos, e recultando canção popular como a desmesura candoroniana, al teatro de los títeres. Em seu teatro, lo visual é tão importante como o linguístico, e predomina sempre o dramatismo. Na atualidade, Federico García Lorca é o poeta espanhol mais lido de todos os tempos. E em 11 de novembro de 2008, a Biblioteca do Instituto Cervantes de Torque foi inaugurada com o nome de Federico García Lorca. É muito importante, vale? Então, vamos falar um pouquinho do poema. Poema é estruturado em versos que se pode agrupar em uma ou mais estrofas. O poema é um gênero singular que se caracteriza por abordar um determinado aspecto da realidade, conciliar ideias, denunciar sentimentos e acercar o homem de si mesmo.
La composición de las palabras asociada a los recursos de sonoridad, ritmo, rima, potencian la expresividad de esa movilidad textual, de lo cual resulta la poesía. Sin embargo, esa no es exclusiva del poema. Sí, porque no sabemos. El poema tiene toda una regla, tiene toda una rima, tiene toda una particularidad. La poesía puede estar en todas partes, en los versos, en las prosas, en la danza, en la pintura, en la cultura, en las escenas de una película o una fotografía. Eso está en la 195, ¿vale? Entonces, la poesía la puede estar en cualquier lugar, en cualquier momento. Es lo bello, es lo bonito, ¿no? Y a gente encuentra mucho de poesía dentro de un poema, ¿no? Poema sería el género textual, la poesía sería la arte en sí. Todas as artes. Isso é, chiquitos. Quedamos acá mais uma vez. Gracias por todos e hasta luego. Besitos. Hasta. Tchau.